Governo União Europeia inaugura a estrada rural e a Sucuosu de Cima no Builale, município de Viqueque. Ministro Obras Públicas Salvador dos Reis Pires, junto com o embaixador União Europeia e Timor-Leste, André Jacob, acompanha a autoridade local na comunidade Yasuku Builale, no sul de Cima, inaugura a estrada rural e a posto administrativo ao sul, município Viqueque. Ministro Obras Públicas Salvador dos Reis Pires, ATT, estrada ne belefou benefício da comunidade desenvolve a economia. Oi, ao senhor embaixador União Europeia. Mai inaugura estrada rural trosu si su di Cima Larigutu mai Builale ebe nia distansia 9 kilometru ho orsamentu 412.000 e ebe beneficia quase beneficiarus be dereta 1200 e tal e pois si beneficiarne quase 236 ma constitui feto. Depois o nebe manase usi contractor manain sira, usi projeto ne rasik, ne quase 70% feto. E programa ne, é um programa parceria para desenvolvimento agroforestal, o agrobusiness, o União Europeia, o governo Alemanha, no Mosailo, para a halo reabilitação e manutenção estradas rurais. De objetivo, cata que ajuda o governo Timor-Leste para ele fornecer bem-estar, vai ter povo sira, reduz pobreza e Timor-Leste sira. E promove a sustentabilidade e tem economia, não mais preserva e tem ambiente. E o programa é promove a modalidade de mão de obra para nós criar emprego, vai ter comunidades ao mesmo tempo, até preserva e tem ambiente. Embaixador União Europeia e Timor-Leste André Jacob Sateteng, ho construção estrada ne comunidade Belelori produto local sira bafang e mercado. A estrada halo diferença bot pa comunidade rural. Agora iha acesso fácil liu pa escola, pa mercado, pa centro saúde. Hau harre katak iha opportunidade ba tos nain fan produktu ho acesu ba mercado. Hau harre iha kios, iha imprego. E ami contente los katak durante construksaun estrada iha imprego ba Emma Barak. Chefe Suku Builale Antonio Nunes agradece ba governo no União Europeia tambah dia ona estrada. Mai be hahuhu si 2019 to ohin lorong hausente orgulho, hausente contente tambah ohin mai inaugura sua excelência ministro obras públicas mai inaugura itahotu hare katak bele qualquer careta de bele fo halau ni movimento iha builale. Mai be hausente orgulho tambah iha oitavo co governo constitucional e além ainda temos apoio ne porque fosse União Europeia ba ha o nurar se fiku builale lori kumlare builale ne naran ami agrada se tebe tebe estamba agora ambele lori amne produto local ba mercado bele acesso ba tra qualquer transporte dei estrada direção no Larigutu ba suku builale ho quilômetro siane construí husi era agroflorestal ha hu yatinan rihun rua sanuluresensia to tinan rihun rua Nulu resinida no finansia husi União Europeia ho total orçamento rihun atos nen resin. Bem-vindas menes, ziemen.